Boa noite, pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo, né? E pessoal, nesse vídeo aqui, vamos começar aqui o vídeo acendendo a nossa fogueira, né? Hoje é São João, né? Boa noite, pessoal, né? Oi, Né? pessoal, Boa noite de boa noite. fogueira, muito bom pra muita gente, né? Boa noite, pessoal. Mas não pensação, muitos cantos não vai ter fogueira não, né? Mas essas tapeiras aí espalhadas, É, né? mas como a gente mora no sítio, né? É, né? A gente faz uma fogueirinha assim. Né? Só entre nós mesmo, né? É. Agora a gente vai botar fogo. É, embora que tá chovendo muito Pô, hoje. passar a semana toda, então de semana vem estiada aqui. É que não foi hoje. Assim, Logo hoje mesmo aqui pra nós aqui é a primeira estação de inverno é hoje. é. É, que é dia 20 de São João, assim pra nós. Então. Ah, é mesmo, é. É, graças a Deus que a chuva chegou. Pô, a chuva chegou, né? Uma hora certa, né? Então é isso, pessoal. Agora Agora vamos botar fogo na fogueira. vamos ver se pega agora, né? Esse É meio difícil a chuva, Maria, mas a chuva é bom demais, né? Pra É, gente. sim. Oxe, tá com frio até. Vamos ver, né? Ó, pessoal, vai usar essas... Mas já deixei a lenha separada assim, né? Olha essa parazinha, ó. Esses barulhos, pessoal, são mais bons. O povo aqui no sítio tá soltando, né? É a bomba. É, pessoal. Deixa eu filmar aqui, ali, daqui meio aqui mesmo, porque tá chovendo, pra não ir lá. E vamos iniciar aqui o vídeo. Iniciar aqui, tá? É. Tá chovendo não aí? Tá chovendo? Aqui? Não tá vendo não, tá chovendo. Deu pra você. Frio, viu? Tá fria, tá? Vou botar um pedacinho de colchão aqui que eu vou de fogo, hein? É. Colchão retinho aí. Olha lá. São João, tá? São João Rio. São João, né? Vamos ver, agora pessoal, foi chuva o dia todinho aqui hoje. Mas, graças a Deus, tá do jeito que Jesus quer, né? É. Muita chuva. E a fogueira tá indo, pessoal. Quando tiver um pouquinho mais adiantado, eu volto com vocês. Olha, pessoal, a fogueira aqui tá na pegar já, viu? Tá, é. Devagarzinho, né? Tem Tá. que ser, né? Coloquei uma linha fina aqui. Mas deu uma paradinha na chuva agora, não foi? A chuva parou um pouquinho agora e ela Agora vai, a frente. pegando aqui. Depois, pessoal, vou mostrar pra vocês uns meio verde ali pra gente assar, né? Uma bistequinha de porco ali, né? Comprei pra passar, não foi? Foi também. É isso aí. Uma brasinha aqui, depois vai fazer um churrasquinho pra É. nós comer, né? É esse aqui não vai ser nosso São João, pessoal, vai ser assim. Que é, né? Ninguém sai de casa, logo fica em casa. É, faz em casa. Toda vida foi assim, nós nunca saímos, não foi? Foi, mas eu não gosto mais de ficar em casa assim mesmo. É. Que é bom demais, faz uma fogueirinha pra ir esquentando aqui, ó. É. E tempo de inverno aqui é bom. E todo ano, toda fogueira é chovendo assim mesmo, né, velho? Nessa, É. nessa vez não. Todo mundo é assim. É. Aqui, pessoal, a fogueira já pegou mesmo, foi, velho? Pegou, graças a Deus pegou agora, né? Pegou, ó. Tava molhada a lenha, mas tava seca. Aí qualquer foguinho já esquenta, já incendeia, né? É. A lenha tudo é boa aí. Mas é bom mesmo, pegou ligeiro a fogueira, ó. Foi. Pois é, pessoal. Deixa aqui aqui no Quando ela pegar assim, pode bater chuva, assim não dá pra pegar mais não. É, não, é. Depois que ela pega assim, Eu vou fazer um foguinho assim encostado pra depois ter que pegar umas brasas pra amassar uma carninha, né? é, né? É Pega isso. um pijuzinho ali, eu quero fazer aqui numa. Eu tô com uma greazinha separada aqui, ó. Uma greia, né? É, uma Passar umas greazinha, carninhas, né? É, passar. É. Olha, entendi mesmo. Hoje nós só vamos dormir quando esse fogo se apagasse. Pronto, pessoal. Vai aqui, né, pai? Não vai assar as carnes? Aqui, ó. Aqui vamos fazer nosso foguinho. Quando tiver cheio de brasa ali, nós despejar aqui dentro, né? É. Aqui, ó. Você vai botar a greia aqui E assar a carne, né? e essa carnezinha, né? É, mãe? Eita, foguinho lindo, né? Ficou bacana, não foi? Aí enche de braço dentro, né? É, E se tiver a chuva, não, não? Nada. Então não. Tá esfriando Acho já. que vai testear, pessoal. A pessoa vem aqui pra fogo aqui, em cima da fogueira. Essa aqui é a carne, né? É, porque eu vou poder fazer uma bistequinha de boi, bem serradinha, né? É. E passar também, né? É. Tem uma carninha de boi que é fazer umas bistecas que nós faz mal, né? É verdade mesmo. Umas pontazinhas. E cadê o milho, tá? Pega lá o milho. E muito aqui, né? Chegando com o milho aqui, né? Foi do nosso hortozinho que eu plantei pra Foi. depois na fogueira, não foi? Foi. Aí deu certo, tem que já tá tudo madurinho já, ó. Foi, ó. O pai falou que ia plantar pra ficar na fogueira. E É. meu mesmo, olha aqui, ó. Enquanto isso eu vou botar aqui pra assar, sabe? Eu gosto de me assar dela assim, ó. Bota como ali? Na fogueira aqui, como? Na fogueira. Na palha, entendeu? Ah, na palha? Passa na palha, é? Ah, tá. Não é assim. Isso queima, não? Depois eu vou ver que ele fica. Vamos ver, né? O resultado que ele fica. Ele fica bem bom assado na palha. Pô, Ó, pessoal, vamos ver se o milho que é boa, né, tá? Essa aqui, ó. Hein?
Eu acho que queimou não agora. Será? Tem um pedacinho ali. Eu vou lá, filha, tá me quieto. É, meu filho. Meu filho, pai é experiente. Não sabe disso não, dá. Ah, bravo, olha. Tá boa, viu mesmo? Ela tá escrito no pé. Cuidado de queimar o pé também, Natália. Como ficou o milho? Foi, pai? Foi. Assei na paia, né? Foi. Imagina, ele ficou bem bonzinho, ó. Foi. Queimou só na pontinha, só um pouquinho, foi? Nada disso não sabia não, se assava assim na paia. E assa, fica bem gostoso. Ele fica mais que nem cozinhado, sabe? Mas nunca bem queimado, não, tá bom, tá? Tá bom. É só a ponta. Foi só a ponta, foi. Porque a ponta é mais fina, eu acho, né? Tá muito quente. Tá mesmo, velho. Sai de fumaça e João pega. ele ainda tira. É. Aí. Vendo? Não ficou bem bacana? Pô, bacana mesmo. É. Pronto. Tem mais aqui, já a gente assa, né? Isso aqui não ficou maçando, né? É, achei, tá quente. Não é fofoca. Bom, pessoal, aqui, ó. Como é que tá a fogueira aqui, ó. E pai e mãe estão sentados aqui, olhando a fogueira, né? Assistindo a pinturinha da fogueira aqui, bem Vamos gostoso. se esquentando, né? É, Faz um frio aqui, né? é. Aí fica bom dentro da fogueira. É, né? pessoal. Aí já tá foi chamarrando ali, pessoal. Parece, não foi, mãe? Foi, chamarrando ele. Rani. Eu, né? É, pra vocês virem pra cá também, né? Eu botei uma brasinha ali pra esquentando aqui, né? Foi. Né? Aqui eu passo as carnes, foi, velho? Foi. Passando aqui. Cara, que daqui a pouco eu vou botar uma brasazinha, só pra esquentar no chão, que tá meio molhado. É. Né? Pra começar a assar umas carninhas, né? Mas a carne. É. O milho tá ali, pessoal, também. Já já a gente começa a assar. E é isso. Já já a gente volta com vocês, né? Bom, pessoal, continuando o vídeo aqui, ó. Agora chegou o Romão e Família aqui, não foi? Aí vamos botar em casa, tô ajeitando a fogueira, ele vem já pra cá. É, vamos ver já, né? Aí tá a Rani, Riva aqui, né? Rita, né? É, Aí ele vem já, ele tá ajeitando a fogueira, ele vem já, daqui a pouco ele vem. é. E agora vamos assar essa milha, pai. Aqui, ó, sim, pessoal, a gente mudou um pouquinho o lugar onde era. Que era ali embaixo. Você não tem noção não, tá chovendo demais, né? Foi começou a chover de novo, pessoal. É. Acho que é de depois pra assar aqui, né, Riva? É. Aqui, É, Riva, você gosta de carne assada, Riva? Gosto. Gosta? ó. Tá um bistequinho de porco aqui, ó. É, só entre nós aqui mesmo, pessoal. Só Aqui é a, só a família, né? só a pessoa da família do sítio mesmo, né? Riva mora bem aqui, a casa ao lado bem aqui mesmo. Aqui, pessoal. Tem um milho. Hoje eu tô trabalhando de churrasqueiro hoje, né? Churrasqueira, é. E aqui um milho e uma carne assada. É isso que tem hoje, milho e carne assada. Tem uma comida passando ali lá abaixo, né? É, E aqui, né? foi. Eu botei ali, mas ali não deu certo não, já tá Foi. chovendo demais. Foi chuva ali, viu? Tá bom que amanhã eu lavo e sai. Porque o gostoso é assim, usar assim no fogo, na brasa da fogueira, né? É. Eita, tá, vamos mostrar um seu bolo lá agora? Meu bolo, Sim. Pessoal, a Natália fez um bolinho de milho aí, vou mostrar vocês agora. Bora, mãe. A Natália aqui fez também, fez um bolo de milho, não foi, Natália? vou botar aqui, né? Todo já partidinho. Foi partidinho. Aí, pessoal, o vídeo, a gente gravou um vídeo fazendo esse bolo. Que vai sair amanhã no canal, né? É isso, vai sair amanhã, né? É, sai amanhã no canal. Aí gravou o vídeo bem direitinho, o bolo ficou bem bonito, viu? Bolo de mima verde, né? É de milho verde, da horta. Mima duro, né? Da horta a gente tirou, Igual foi? que eu plantei ali, eu plantei fazer, né? Passando na fogueira e... Foi. Quem quer aí? Vocês querem agora? E não tá aqui, né? A ramo do canal, né? É, Romão e Família, né? Ramon e família. Quer não, tia? Pega aí, pega assim. Eu gosto do bolo de milho, velho. Mas você gostou, isso é mima duro. Riva gosta não, Riva. Tá não, Riva? Erra, como é que tá? Naquela parte cedo, Rita. Você quer deixar pra Eu tô amanhã? meio ameaçado com a do fogo. Tá bom, Rana? Tá bom, viu? Eu não gosto não. Natália aprovou, viu? Parabéns. Obrigada. Muito bom. Quer não já tá rando? Sim, já logo. Não quer, Riva, não quer? Pega uma coca, né, Natália? Vai, já esfriou. Pode comer, já tá lá comer. Vou lá comprar minha carne, mas ela tá com café. É, pode ir, pegar. Eu quero mais refri? Não, depois. Ficou bom? Olha, tá. A primeira vez que a Natália fez um bolo e aprovou mesmo, foi? Vai comer na madeira agora? Já foi comer um cuscuz com carne. Mas foi um cuscuz distante. Gosto de pamonha. Experimenta um pedacinho. Tu gosta de comer, não, Riva? Eu quero não. Eu gosto de coca, eu tava com coca distante. delícia, Riva, o bolo. Então, uma delícia mesmo. Gosto. Pois é, né, mãe? O São João aqui só entre nós em família, né? Quer o quê, né? Oi? São João aqui só entre nós em família, né? É só entre nós, né? Só É. nós aqui, então a Rita, né? É. É minha irmã e os meninos, só ela mesmo, não tem irmão, né? É. Fica na janta.
Tá gelado, né? Quero não mais. Foi até. Quero não, depois eu vou não. Quebrado. Pois é, Tá uma pessoal. delícia, mano. O bolo ficou uma delícia mesmo. Aí o vídeo de Natal fazendo esse bolo vai sair amanhã pra você ver como é que ela fez. É. Né? Foi muito bom. É isso mesmo. Muito bom. O bolo de Daniel. Mãe tá provando aqui também agora. E aí, meu, o que achou? Esse tá gostoso, Vitor. Tá gostoso, não tá? Delícia. Esse aqui tá mesmo, viu? Esse tu vai comer depois, tu vai Vou, provar, né? vou parar de filmar aqui pra comer agora. É isso. Aqui, como é que tá aí, pai? Botei um carvãozinho que tava embaixo com bala, né? Foi? Botei um carvãozinho agora da fogueira. Sim, passar, né? É, ficou bom agora, né? É verdade, viu? Hoje essa nossa coisa da vida, É, Vamos pegar a carne. virando assim, né? carne. É, tá crua ainda, tá carne. Tá crua, né? Tá crua, mas... Pessoal, agora amassar minha fogueira, né, Natália? Esse aqui tá melhor. Tá bom? Aí fui buscar um espetinho lá na casa da minha avó, foi, Natália? Foi, ó. Agora vai lá, sabe milho. Você quer chuva? Hein? Tá quente agora. Não? Vai. Né? Vai. Pra onde? Tá torciado na sala agora, É né? isso mesmo, né? Tá vendo muito agora, Vitor. Deixa eu pegar um casaco. Coloca lá, às vezes, só um pouquinho. Tá vendo muito. Sim, a casa tá quanto, pai? Aqui tá cor boa essa aqui, ó. Tem a carne aqui, pessoal. Tem um milho que tá sendo também aos poucos aqui, né? Tá, essa aqui é aos poucos. Mas me especificou. Daqui a pouco nós tiramos, pra descer minha das cores, né? É. Ah, mas isso aí... Tá chovendo muito agora, Vitor. Tá, né? Tem que esperar um pouquinho. Ó, pessoal, vai lá, que tá na chuva, né? É que hoje tá chovendo muito em São João hoje. Daqui a pouco assa, né, Vitor? É, Fica assando assim, né? deixa assando ali, né? Depois vira. Pois é. E esse casaco velho que nós tá aqui já fez. Botou lá um. Botei. Esse aqui, Gasta outra, né? esse aqui tem que pôr aço, né, mãe? É, nós assamos já isso, né? É. Pessoal, o pai tirou o milho dali pra terminar esse saquinho, foi, pai? Né? O pai tirou o milho da fogueira aí pra terminar esse saquinho, foi? Tá quase fechado já. Já tá carregado. É. E essa carne tá boa? Tá boa a carne já? Isso é carne de boi? É. De pouco ainda isso aí. Acabou essa, né? Ó, pessoal, carne aqui assada. Essa aqui é bistequinha de porco, tá? Pouco com coca. Agora à noite, né? E Aí, milho. meu amigo, vamos fazer aqui. Foi? Bem cerradozinha, foi? Eu vou estar assando. O pai vai provar a carne, né, pai? Agora. Ficou boa. E aí, como é que ficou? Só o olho. Tá tudo em cima. Vou já montar aqui também. Olha aí, pessoal. Não, quer também mesmo, né? Riva quer, Riva? Ó, a Riva gosta de carne, ó. Riva não quis bolo, mas quis carne, foi, mãe? E aí, Riva? Tá boa. Tá boa. Pois é, pessoal, então tá assim agora, né? O milho tá aqui assando. Já a gente prova um pouquinho de milho também, né? É, mãe? Só, pessoal, o milho já tá bom, tá, mãe? Vai com outro passar ali. Esse aqui já tá bom já. Essa linha aqui. Aqui mostra pro pessoal, meu milho aí. Tira do espetinho. Tá quente? Vira essa carne aqui agora. Aqui, tá vendo? Tô vendo. Tô bem assadinho, né? Pô, bem assadinho mesmo, né? Aí falta só os outros, né? Você É. já, né? Essa já. Pois é. Aí milho com carne assada vai ser hoje, né? Quem gostar de carne assada, como assada. Quem gostar mais de milho assado. É. Tudo dá certo. É sim. Bom, pessoal, a gente vai terminar o vídeo por aqui, né, pai? Né? Hoje já fizemos nosso churrascozinho aqui, não foi na beira da fogueira. Foi, essa milho, não foi? Agora que a chuva tá Forte. pesada aqui, mas às vezes tá bom demais, né? É. Vamos agradecer a quem tá assistindo nosso canal, né? É. E todo mundo se inscreve no canal de Romão Família aí, ó. É, tá aqui também, né? Veio com nós aqui, não foi? Aqui também, aqui na casa de Valdir. É. Inscreve, né? Aí é isso aí, pessoal. No vídeo de hoje, sem tudo, comemos bolo, foi? Milho assado, foi? Põe no milho. A
carne, tudo, né? E eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. É, esse foi nosso São João, não foi? Esse foi o nosso São João, foi esse ano. Deus que vem. Ô, graças a Deus. A gente não pode sair pra canto nenhum, né? Aí fizemos em casa, né? Churrasquinho mesmo. Só a família mesmo, né? É, só entre nós mesmos, né? Aí é assim. Pois é, né, pessoal? Aí esse foi o São João aí, né? Espero que você goste, né? E enquanto isso tá chovendo aqui ainda, né, pai? A chuva cortando e a fogueira acesa. É, a fogueira acesa, é. Não, Pois é, pessoal. Aí, pessoal, estamos ficando por aqui já, né? Tchau, boa noite a todo mundo, boa né? noite aí, né? Que seja um bom São João pra todo mundo, né? É sim, né? Esperar o São Pedro que vem, se Deus quiser. É, olha para São Pedro ainda, né? Para o São Pedro, né? É. Um abraço aí pra todo mundo e tchau aí pra todo mundo. É, um abraço e tchau, né? Tchau, pessoal. Tchau, fique com Deus. Tchau. Até amanhã, até o próximo vídeo, né? Se Deus quiser.